contam que o pai era muito severo. Vivia com a família cuidando do farol e queria que o filho mais velho o substituísse quando morresse. Era o mais isolado ao sul esse farol do Albardão. Não tinha nenhuma vilinha de pescadores junto dele, nem daquelas que ficam vazias na maior parte do ano e lá de vez em quando recebem gente que vem de longe para jogar tarrafa e vai embora quando o tempo vira. Não tinha nada. Quando chegou a época da escola, a mãe e os meninos pequenos mudaram-se para Rio Grande. O pai e o filho mais velho ficaram cuidando do farol. Contam que esse filho nunca quis ser faroleiro, que odiava aquela solidão. Queria ir embora para Rio Grande, estudar e sair pelo mundo. O pai, porém, já tinha tudo planejado. Ofício de faroleiro se passa de pai para filho e pronto. A rotina de pai e filho era cuidar que o farol não apagasse e esperar pelo barco da marinha que vinha trazer o rancho, o óleo e outras coisinhas necessárias àquela vida parada. Contam que um dia o filho enlouqueceu. Na praia, ninguém gosta desse filho. Por isso talvez exagerem, mas tudo indica que se ele fez o que fez, foi de caso pensado. O homem era bruto, vá lá, era faroleiro. Vivia naquele nada e quase não falava. Um dia veio o barco da marinha. O pai não desceu. Arrumava alguma coisa lá em cima, não fazia questão de gente. Deixou por conta do filho. Entregaram o rancho, o óleo e um cadeado novo, que o antigo tinha sido comido pelo sal. O barco foi embora e o pai ficou lá em cima, arrumando uma coisa e outra. O filho fechou a porta, passou o cadeado e se foi embora pela praia, livre e solito no mar. Quantos dias ele caminhou e como é que foi dar em Rio Grande ainda é um mistério. Cento e tantos quilômetros de praia, sem água, sem comida, sem nada. A mãe desconfiou da história. O pai não iria mandar o guri estudar na cidade e ficar sozinho no farol. A mãe ligou para a marinha. Mandaram um barco que encontrou o faroleiro definhando em vida. Até hoje não se sabe o que aconteceu com o filho mais velho depois disso. Se deu em alguma coisa, se estudou, se foi viver na cidade grande, ninguém foi atrás para investigar. Ninguém gosta dele na praia. Certo mesmo é que faroleiro ele não foi.